Ana Clívia. Putz! Pra que, Ana Clívia? Pra que, Ana Clívia? Pra que, Ana Clívia? God bless you, bro! Oh, Senhor! Oh, Senhor Jesus! Pra que, Senhor? Isso. Eu tô chocada. Cala a boca. Mas sério, eu tô chocada. Gente. 3 segundos. Eu tô chocada. Eu tô chocada, assim. Pasma. Gente, é maravilhoso. É maravilhoso. Gente, é incrível, papai. Deixa eu ler.